Hein? É, já são neos, né? Eles vão ser empossados hoje. Tomar posse. Inclusive Flavinho, né? Olha lá, Flavinho. Merece mais aplausos. Os tripulantes. Tudo da cadeia. E é convidado à mesa de honra, vice-prefeita da cidade da Serra, Lourenço Adriano. Vou pegar a cadeira pra lá. Também é convidado o vereador dessa Casa de Leis, o Rodrigo Caldeira. Estou em casa, já se faz presente, o Rodrigo Caldeira, bem merece os aplausos. Histórico da AES. A AES Academia de Letras e Artes da Serra, do município da Serra Espírito Santo, foi fundada no dia 28 de agosto de 1993. No antigo plenário da Câmara Municipal, então localizada na Avenida Getúlio Vargas, a reunião de fundação foi presidida pelo escritor, poeta e trovador capixaba Clébio José Borges Santana, morador de Eurípides Salles. Na ocasião, é formada a primeira diretoria da AES, são lidos e aprovados os estatutos e procede-se à admissão dos primeiros acadêmicos e fundadores. A sessão foi solene com Clébio Borges José Borges sendo eleito primeiro presidente da AES. Discussaram Clébio José Borges, Carlos Sorte e Nalida Encarnação Miranda, ex-prefeito da cidade da Serra, qual foi aclamado presidente de honra da entidade. Na fundação da AES foram registradas presenças de três vereadores: Isolina Márcia Lamas da Silva, Pedro Paulo de Souza Nunes e João Luiz Teixeira Correia. 37 pessoas assinaram o livro de presenças, conforme registro cartório do primeiro ofício, registro das pessoas jurídicas da Serra. Senhoras e senhores, convidamos aos presentes para que de pé ouçam a execução do Hino da Serra. Thank you.
Deuteronômio, capítulo 28, versículo 8. O Senhor enviará bênçãos aos seus celeiros e a tudo o que as suas mãos fizerem. O Senhor, o seu Deus, os abençoará na terra que lhe está. Palavra do Senhor, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Boa noite a todos os presentes nesta maravilhosa, esplendorosa e bela sessão solene, onde homenagearemos os membros da Academia de Letras e Artes da Serra. É com muita honra que a Câmara Municipal da Serra abre as portas, presidente Clermont, da sua Casa de Leis, das suas Casas de Leis, para prestar esta homenagem. Eu quero saudar e cumprimentar a todos vocês, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, e quero saudar e cumprimentar também meus colegas edis dessa casa, vereador Gilmar, presente, vereador Rodrigo Caldeira, presente, vereador Pastor Ricardo, presente, vereador Tio Paulo.